Crazy, shorty, take it slow, then chitty. Everybody get humans are a breed apart, trampling each other like insects. We're cowardly, and we're base! Money is the reason we exist. Everybody knows that it's a fact. It's a virgin boy, don't get nervous. Hi, I'm here to serve you customer service. Hello. Yes. Sex. Mouth. Not a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Muito obrigado, All Might, por me dar o seu poder. E eu não acredito o quão ingênuo eu fui de tentar ser um super-herói. Os super-vilões têm propostas muito melhores. O Shigaraki tem uma proposta incrível para mudar o mundo. As suas propostas são fracas. A determinação deles é fraca. Muito obrigado, All Might. Com você, eu consegui desbloquear todo o meu potencial. E agora eu vou conseguir mudar o mundo de verdade, sendo um vilão. Thank you.
Caro Storancio. Young James Dean, some say he looks just like his father, but he could never love somebody's daughter. Football team loved more than just the game. É diferente, vem com a gente, quero ver geral pirado. Nessa dança muito louca eu não quero ninguém parado. E jogue seus braços pra trás, balança seu pescoço no swing da batida com o morto muito louco. Para, para, pam, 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 para, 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 pam, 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 pam. Ariamanu, ai, o saque puyo. Sube.